Meu nome é Paulo Barreto, sou cearense e comecei meus estudos de música em 1975, oriundo do Projeto Espiral, lá no SESI da Barra do Ceará. Então, lá chegou a família Jafé, onde eles começaram com esse projeto. E lá eu me inscrevi e comecei toda essa minha trajetória musical de instrumentista, né? E onde estudei com Jafé, estudei com o professor Vasquem, professora Zenaide. E em 1984 fiz o concurso para a Orquestra Sinfônica do Estado da Paraíba, onde eu já venho, até hoje eu estou tocando nela, né?
Sou músico, tanto erudito, tenho formação erudita, como formação popular, né? Sou bacharel em música, com especialidade em violino. Então, desde esses idos, eu venho trocando também os palcos, tanto com orquestra, como o palco com a música popular, né? Onde aqui mesmo no Ceará já estive tocando com grandes artistas, né? Participei em 79 do Massa Feira, se alguém ainda se lembra, com Bernardo Neto, com Chico Pio, com Ednardo, os irmãos de Ednardo. Gravei o disco Ima com Ednardo, aqui ainda numa gravação que ainda foi em LP. E participei também aqui da Orquestra Sinfônica do Estado do Ceará, né? Na inauguração com o professor e maestro Gladson Carvalho.
e no teu chão por onde andei, eu só cavei sem permissão do teu olhar. Eu arrisquei correr o risco desse amor, foi uma ilusão que acreditei, mas pra você foi nada não, e sem querer chorei, pois tanta coisa linda eu tinha pra te dar, e nos meus sonhos não cabia outra pessoa pra ocupar o teu lugar, e sem querer chorei, sentindo a dor do machucado coração, e os meus olhos pareciam dois sangradouro e um transbordar de ribeirão. E no teu chão por onde andei, eu só cavei sem permissão do teu olhar. Eu arrisquei correr o risco desse amor, foi uma ilusão que acreditei, mas pra você foi nada não, e sem querer chorei, pois tanta coisa linda eu tinha pra te dar, e nos meus sonhos não cabia outra pessoa pra ocupar o teu lugar, e sem querer chorei, sentindo a dor do machucado coração, e os meus olhos pareciam dois sangradouro e um transbordar de ribeirão, como a paixão pode ser tão fugaz, chega arco-íris e em cinza ela se desfaz, como a paixão pode ser tão fugaz, chega arco-íris e em cinza ela se desfaz. Coisa linda eu tinha pra te dar, e nos meus sonhos não cabia outra pessoa pra ocupar o teu lugar, e sem querer chorei, sentindo a dor do machucado coração, e os meus olhos pareciam dois sangradouros e um transbordar de ribeirão. E no teu chão. Eu adoro tocar a música erudita e adoro tocar também a música popular. Tenho vários parceiros, inclusive João Barbosa, hoje tocou comigo nesse documentário. Nós já temos uma grande parceria de mais de 20 anos, onde eu o conheci lá em João Pessoa. Aí ele retornou para Fortaleza e nós ficamos assim um pouco distantes. Mas de vez em quando a gente tem se encontrado. Já fizemos cruzeiros, né? Já tivemos em vários cruzeiros aqui pelo país, já tivemos em turnês pela Europa, fazendo show tanto na França, Bruxelas, fizemos muitos contatos e videoclipes embaixo da Torre Eiffel. Bom, a gente tem uma diversificação assim, muito, muito legal. Com esse nosso estilo, a gente concretizou o nome do nosso show, assim, o erudito e o popular rompendo fronteiras, né? Onde a gente funde esses estilos e o ritmo,
como vocês viram em algumas vezes nesse nosso documentário, né? Tocando a música erudita no ritmo pop, numa roupagem, né? Bem mais moderna, né? Isso para atrair também e chegar aos ouvidos, né? Dos mais diversos públicos, né? O jovem, né? A criança. A gente atendendo a todos esses conceitos de público, né? Então é isso. Sou um músico assim que estou sempre viajando, mas também que levo a bandeira do meu Ceará e hoje também da Paraíba, né? Hoje já recebi o título de cidadão paraibano, né? Pela Assembleia Legislativa da Paraíba, por feitos, porque eu tenho muitos trabalhos, inclusive trabalhos sociais lá na Paraíba. Então eu fico muito contente de ter esses dois estados aqui no meu coração, a Paraíba e o Ceará. E a Paraíba também com grandes músicos, a Orquestra da Paraíba, uma grande orquestra renomada, né? E eu de longe vendo e ouvindo sempre o Ceará crescendo, né, na parte musical. Ele já é muito forte na parte popular, mas eu vejo também ela crescer e estando muito forte no seu erudito, né? Isso me deixa muito contente.
mais uma vez. Meu nome é Paulo Barreto e estou muito feliz assim de ter recebido este convite para participar desse documentário. Agradeço ao Centro Cultural Banco do Nordeste, em nome de toda a diretoria, em nome de toda a parte artística e em nome de, por que não, de todos os artistas que aqui já vieram e aqui já deram este seu depoimento. Um grande abraço a vocês e vamos levantar a bandeira da música e da cultura. Muito obrigado.